Ah, por que em mim? Ô, Foibre, tá legal. Tirar os recessos. Tem uma coisa pitando aqui, você sabe o que que é? Não. Eu só sei quando é PCCCC. Pera, como é que é? O que que tá pitando e aonde tá? Peraí que eu vou mudar o meu... É esse tipo de coisa que você tem que gravar pra fazer a compilação. E... Airborne. O que foi isso? Simplesmente explodir? O que foi isso? O que aconteceu? Segura. Cara, para de gritar, avião! Porra! É, isso é muito chato dele, ele desativa o... Que merda! Que saco, meu irmão! Toda hora, o avião só grita! Parece que tá de ano. Porra! Tadinho, mano, vai magoar ele. Parece que um bugiu essa merda. Parece? Olha aí. Olha aí. Mano, vai magoar o Mihê, cara. Vou dar unpause. Que não dê crash. Aí. Eita porra! Comecei no ar já. Tá tudo bem aí? Tudo bem, eu dei uma pancadona, mas acho que eu tô bem. Tá fim de uma aventura? Eu acho que não consegue. Ai, ai, ai. Ah, que... Dá um burner. Dá um burner, então. Partiu. Tem push pra caramba. E aí, Chuck? Nossa, tá baixinho pra caramba. É outro que tá falando, tá mutado? Não, só tá falando, uma voz dele tá baixinha só. Eu não ouvi o Chuck falar, velho. Eu falei que todo viado é surdo. Vê se tem alguma coisa pra não beber ali. O que? Liguei o limpador de para-brisa, Roma. Tá, como é que eu ligo o meu? Mano, liga o seu. Cavaleiro, liga o seu. Nossa, é o melhor módulo que existe pro DCS. Olha. Será que já foi? Por que eu tiro esse negócio da minha cara, velho? Agora é teu PC que tá hitting shit aí. Meu? Não, mano, demagogo. Socorro. O que tá falando aqui? Engine on fire. Eu tô fazendo teste. E no meio do voo! Ixi, vou acabar passando assim. Abre o speed break. Abre o speed break. Funciona. What? O que aconteceu? Ghost Shell. Ah. Pensou? Porra, é essa? God shit, no, not that song. My dick is throbbing. Oh no! Beautiful day for cooming. Good morning, can I get all the squads to put a move mark where they're going? Been awake for 20 seconds and I haven't coomed yet. 20 hours? Time to hop onto my porn throne and machine gun jackhammer my death grip blood. Ah, please continue. Doomfist once again. Eu não sei se meu estabilizador tá ligado ou desligado, tá em russo. Ah, fica apertando o Z uma hora, você vai ver que tem alguma coisa que acende e apaga. Ele muda o nome de russo pra russo. Ele tá mudando de Aladdin pra Aladdin. Para vodka pra vodka. Who here would buy a pair of Riley Reed's panties? Me. Dude, you're so cool. Infantry scouts, can you put move marks where you're going? Squad 3. Is anybody else? Yeah,
Bora, bora, galera, bora, bora, bora. Bora. Acorda aí, meu. Na transposição aqui do Mato São Francisco e do Mato Solimões aqui. Cuidado! Nossa! Meu amigo! Sai com o tipo 10 aí. Você tem noção? Amigo não faz isso. Eu sei lá o que, que eu sou agora, seu. Eu só vi a sombra da árvore. Não foi amizade, cara. Não me chama de amigo depois de sair. Vocês estão mantendo o quê? Mac e... Tô meio aqui na minha frente. Beleza, tô chegando na sua... Tô mantendo aí, o whatever o Katsu tá mantendo aqui. É, tô seguindo o Katsu. Eu tô a 350 nós aqui. O cara seguindo. Não fala em Mac porque não tem... Não dá pra enxergar. Galera, não vamos bulinar os amigos. Mano, é que é muito engraçado a gente não. Tô mantendo o Mac 0, aí chega o 14, mano. Raizão, mano. Batendo roupa no tanque lá, mano. Pô, velho. Tô mantendo 3 risquinhos depois do 500, mano. Galera, é acima de 500. Não é bulinar, eu acho muito louco isso, velho. Não, tô chegando ainda, tô chegando. Tem dois risquinhos, 2,5 risquinhos pra chegar. Pico? Não foi? Nossa. Natsu. Pra... Caralho, Bonato, eu não sei o que você fez, mas lagou pra caralho. É. Nossa, eu vi o Bonato entrando no chão. Eu também, todo mundo viu isso. É porque o host lagou. É, tá faltando mesmo. Red não? 486, é isso? Isso aí. Leste. 036. Uhum. Qual que é a coisa mais bizarra agora? O inimigo Quigla viu que tinha um Maverick indo pra ele e resolveu falar: vou morrer. E caiu morto. É, mas também o Maverick vindo pro cara, velho. Ah, bomba! Que horror, meu Deus! Tudo limpo. Balcão de. Ai, caralho, quase, velho. Você não falou que você tava aqui. Caralho. Costas, costas. Nossa, entrei na. Te protegi. Entrei na frente da bala. Matei um da direita aqui. Caralho, velho. É assim que eu gosto. Só vamos, mano. Cavaleiro dando umas pauladas, mano. Quem usa heavy armor é babaca. A missão não começa com. Vamos, Roma! Tira da área! Obrigado. Agora começou. Eu fiquei 5 minutos batendo nele e falei, cara, não vai reclamar não? Todo mundo. Já não tá num bom dia, né? Não, deixa que eu jogo lá. Romag, segura aí, posição. Alguém precisa olhar o buraco ali, tá? Vou jogar. Puta, Meu Deus! Minha vez, posso tentar agora? Né? Mas eu acertei na quina. Puta que pariu, velho! Delete Home, pode apertar? Isso, e botão esquerdo na alavanca vermelha. Eu coloquei. Ai meu Deus. Tira potência RPM. Só tirar, não precisa frear. Oi? Red. Oi. Você plantou o avião? Também tem que esquentar um pouco o cockpit mesmo? Ctrl C, Ctrl esquerdo C. Mas não dá pra clicar nele? Pra fechar. Dá, você olha pra trás e clica no cabo de aço que tem. Ó. O que você fez? Você ejetou o cockpit? Ejetei o cockpit. Rearming complete.
Você clicou na bolinha vermelha, né? É. Não, é no carro de aço. Ó. Tanta granada aqui, velho. Bom, fazer uma curva pra esquerda, né, cavaleiro? Bom, tô chegando na proa do alvo já. Vou endireitar em 3, 2, 1. Porra, que da hora, eu pendurei o cara na parede. Caralho, vai tomar no cu, velho. Que susto eu tomei, filho da puta. Que isso, cara? Se controla. Caralho, velho, eu aqui lendo os botãozinhos aqui pra ligar o negócio. Passa agora. Ah, eu falei, caralho, foi na hora que eu apertei o botão. Aí eu falei, caralho, quebrei a merda do helicóptero. Ai, cara. Quebrei a merda do helicóptero, é bom. Desculpa. Eu não podia deixar essa oportunidade passar. Quebrei o helicóptero. Eu vou botar o helicóptero e deu ruim. Não deu, véi. Explodi essa porra aqui. Qual foi essa? Tamo bem. Terremoto. Tsunami. Então. Radar. Liga aqui. Opa. Nossa, tá chacoalhando o porta-aviões. Tá flutuando. Cara, tô quase saindo desse servidor. Ah! Fudiu? Caiu. O que tá acontecendo? Acho que eu sei porque que tá escorregando assim. Ah. Não é lag. O que tá acontecendo? O porta-aviões tá fazendo a curva. Ah, enquanto faz a curva não é apropriado. Oi? Certeza não é apropriado. Que não. Certeza Deixa que ver. Não. Deixa eu ver se ele tá... É, ele tá fazendo a curva. Nossa! Que? Ah. Caiu de novo? Que, velho? Ixi, alguma coisa caindo pegando fogo à esquerda ali, ó. Deve ter sido o cap inimigo. Que da hora. Você tá vendo? Consegue me dar mais um pouco de altura? Peraí que eu quero ver o caça inimigo cair. Ele vai tentar pousar. Eu não acredito. Ele tá tentando pousar. Pega ele tá pousando na base. O MiG 25 pousando na pista aí. Pega ele. A cabeceira da direita. Eu tô ganhando altitude, cavaleiro. Deixa ele parar. Não eyes. Deixa com os outros meninos que eles estão. Vai, filho. Ah, visual dele. 17. Fica de olho. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, tá 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nossa! Que mira perfeita que foi, mano. Cara, isso é bullying. Olha os caras pousados ali, ó. Nossa, olha ali. Tô vendo. Nossa, que horrível. Que é isso, Chuck? Check on target. Pegou mais umas infantarias. Olha o cara andando. Uau! Moonwalk. Moonwalk agachado. Ó, oh, tem outro. Olha, vários. Moonwalk tático, velho. É isso que é. Olha a velocidade. Aqui, ó. Achei, ó. Manda ver. Sem ângulo. Ah, desvia. Míssil vindo na nossa direção. Ah! Isso é muita velocidade com a Apache. Nossa, tá seguindo ainda. Ah! Desviou. Vamos mais longe. Tá, é um PMP SPA, né? Aham. Ele disparou um míssil anti-tanque contra o helicóptero. Que estúpido. Ah, ele vai mandar o que tem, véi. Não, BF2, véi. BF2 feelings. E se tiver, e se pegar, dói, cara. Aí treina piloto, copiloto. Pra gente chegar na missãozinha lá com a mão dos bagulhos. Puta que pariu, quem foi? Estourou aí? Estourou meus tímpanos. Você mate 1.3 aqui com o Hornet. Cavaleiro. Oi? Se a gente tocar as pontinhas, é gay?
Que não. Isso, velho? Das asas. Se você tiver com bota militar, não é gay. Deixa eu olhar aqui. Tô. Esse rapaziada, então, eu queria ver qual o dia que vocês acham mais bizurado pra fazer a campanhazinha. Vamos, vou pro tanker, tá? Vai lá. Faz uma votação, Felipe, acho que é melhor. Nossa, nem pra virar pra direita e mergulhar, que cuzão, mó esperando aqui. Noite. Foi mal, eu não sabia de nada. Dá, mas, tipo, chegou agora eu vou tarde, né? Só por causa disso. Ou sábado à tarde, domingo à tarde. Achei que ia ser money shot aqui. Coming back, coming back. Pronto, pode mergulhar, tô filmando. Agora sim. Boa, vai lá reabastecer.